Aí, rapaz, Sétimo Tavares aqui de Itaíba. E aí, Sétimo Tavares? É um prazer imenso estar aqui de novo com meus amigos, né? Quero Lei, Zé do Fusca. Vem cá, Zé do Fusca, pra passar no... Zé do Fusca. Tá no nosso grupo lá da Itaíba de música. Tá do Pequenininho Show. Sou artista aqui no Marcelo da Hora. TV Web Paragaba. Show de bola. Anota aí, 100% forró, Pequenininho Show, galera. Nos siga nas redes sociais, YouTube, Instagram, Quero Lei, Zé do Fusca, Sétimo Tavares, beleza? Vem lançamento de música nova aí agora em agosto. Show de bola. E meus amigos aqui também estão lançando seus vídeos. É? Até mais, gente. É, como é que tá Itaíba? Itaíba tá maravilhosa. É? Muita praia, sol, pessoal. Pessoal, passei uma semana lá na casa desse foi, cara aqui, Sétimo Tavares, rapaz. Foi show demais, de bola. Né? Andamos a praia da Praia do Chapéu, né? Morro do Chapéu. Morro do Chapéu. Aí, foi show de bola, viu? Obrigado, foi muito bem. Valeu! Valeu!